Bom, pessoal, agora acessando a estrada, o acesso para a estrada do mar, já temos que reduzir isso aqui a 60, 8,3 litros a cada 100 km. Isso dá exatamente 12 km por litro. Então, 1,0 esguelado a 110 por hora, tu vai estar aí a quase 4 mil giro. Porque como não tem força em torque, tem que ganhar em rotação. E aqui 2000 RPM, 110, 115 por hora, fazendo 12 por litro. É o que vai fazer na estrada 1.0 praticamente. O UP a 80 ele faz 25 por litro sem ar. Mas a 110 ele faz 17 km por litro, então ele perde muito rendimento. Aqui perdeu apenas 1 km por litro, 1,5 km por litro comparado de 80 para 110. Então essa é a diferença do V6, né? Um abraço.